No episódio de hoje, falaremos sobre Nísia Floresta, 1810 a 1885, educadora e primeira feminista do Brasil. Nísia Floresta Brasileira Augusta, pseudônimo de Dionísia Gonçalves Pinto, nasceu em 1810, em Papari, Rio Grande do Norte. Considerada a precursora do feminismo no Brasil, ela foi educadora, escritora e poeta e atuou na luta pelos direitos das mulheres, índios e escravizados. Escreveu o seu primeiro livro, Direitos das Mulheres e Injustiça dos Homens, com apenas 22 anos. Anos depois, Nísia Floresta abriu um colégio para meninas, em que o ensino não se limitava à costura e trabalhos domésticos, mas ensinava também gramática, matemática, ciências, música, entre outros. Nísia foi bastante criticada por isso. Hoje, é conhecida como a primeira feminista brasileira e, em sua homenagem, a cidade em que nasceu a antiga Papari passou a se chamar Nísia Floresta.